No começo, eu achava que era fascinado por motos, mas descobri que o que eu gosto mesmo é de viajar em uma moto, e viagens cada vez mais longas. Sabe, acho que eu comecei meio tarde, por isso tenho tentado tirar o atraso. Foi em cima de uma moto que conheci lugares fantásticos e pessoas incríveis. Fui do Brasil ao Alasca na minha moto. Meu nome é Rodrigo Azevedo e eu vou levar você nessa aventura real em duas rodas, na garupa. Com direito a muita diversão, companheirismo e informação. Então, moto amigo, bora rodar enquanto a gente ainda pode rodar. Afinal, Harley Davidson passa no corredor? E essa moto enorme é boa de curva? É isso que vamos descobrir no vídeo de hoje. Meu nome é Rodrigo Azevedo e seja muito bem-vindo ao Eu e Minha Moto. Moto amigo, antes de começar o vídeo, preste atenção porque eu tenho um convite maneiro para você. Já aconteceu de você estar planejando uma viagem para alguma cidade e gostaria de perguntar para um moto amigo local o que, que tem de bom para fazer por lá? Talvez você precise, esteja pensando em comprar algum item para sua moto e gostaria de perguntar para outra pessoa que tem o mesmo item se realmente vale a pena. Ou melhor ainda, você esteja planejando uma viagem, um rolê de moto e gostaria de poder combinar com outros moto amigos para fazer um grupo. Pensando nessas questões, resolvi criar uma área members only, exclusiva para moto amigas e moto amigas, pessoas com interesses em comum no WhatsApp. Esse tipo de área geralmente é cobrado, mas aqui no Eu e Minha Moto é 100% de graça para sempre para todos os moto amigos. E para entrar é só acessar o link que está aqui na descrição do vídeo. São só 240 vagas que é o limite no WhatsApp. Então acessa agora para segurar o teu lugar. E é claro, se você não gostar, a qualquer momento você pode sair. Então é isso aí, moto amigo. Eu te espero lá no grupo do WhatsApp do Eu e Minha Moto. E bora rodar enquanto a gente ainda pode rodar. Muito bem, moto amigo. Vamos começar esse teste. Dessa vez é o teste do corredor. Aqui na bolinha aqui em cima tem o teste da curva. Harley Davidson na curva. Se você quiser assistir, é só clicar aí ou na descrição do vídeo. E nesse vídeo, meu parceiro aqui que está participando é o Sérgio Gaspar, que está na moto da frente. Muito bem, e a moto, a máquina utilizada para esse teste é uma Harley Davidson Road King que pertence à família das Tourings. As Tourings são as maiores Harley Davidson. Então, se uma Harley Davidson passar, é porque Harley Davidson menores também vão passar, obviamente, né? Então, uma discussão, Harley Davidson, moto, qualquer tipo de moto, deveria fazer corredor ou não deveria fazer corredor? A minha opinião é que não faz nenhum sentido você ter uma moto e ficar parado, preso em trânsito, com tanto espaço para passar. Mas isso é uma polêmica, e você veja que em alguns países é permitido, outros o corredor é proibido. Nos Estados Unidos, em alguns estados, o corredor é proibido, em outros estados é permitido, por exemplo, Califórnia, fazer corredor é liberado, tá? Mas assim, muita gente acha que a Harley Davidson, por ser grande, não vai passar em corredor, gente. Eu acho que isso é uma questão mais psicológica, porque é uma moto realmente grande, uma moto pesada, aí o cara fica impressionado e acaba não fazendo o corredor. Mas a verdade é que não faz diferença para mim. Eu faço o corredor quase igual ao motoboy com a Harley Davidson, para mim dificuldade nenhuma. E esse guidão mais alto aqui, ó, eu consigo passar entre os carros. Ele geralmente passa por cima dos espelhos, tá? Então passa normal e não tô vendo, não sinto dificuldade. Mas eu entendo assim, inclusive vou dizer, se você não tem experiência nisso e não se sente seguro e confortável fazendo corredor, não faça, por favor, tá? Não siga o que eu tô fazendo aqui, eu só tô, meu propósito com o vídeo é demonstrar que o obstáculo está mais na sua cabeça do que realmente no porte da moto, tá? A Harley Davidson faz corredor como qualquer outra moto. Hoje aqui é a região da Tijuca, no Rio de Janeiro. Hoje o trânsito não está tão ruim. Gostaria de um trânsito um pouco melhor para mostrar para vocês. Mas nós vamos ver aqui, ó, alguns trechos que realmente a moto passa normal, né? E tá aí o guidão, que realmente ajuda no trabalho. O guidão seca suvaco, né? O pessoal me pergunta qual é a polegada desse guidão. Ele é 14 polegadas. Tem de 16, tem até demais. 14 polegadas para mim está excelente. Olha aí os
os motoamigos, motoboys, com as motinhas pequenas. E, sinceramente, não fico para trás com eles, tá? Eles, apesar de terem motos pequenas, eu colo na traseira e, às vezes, peço até passagem. Obviamente que eles têm uma moto, têm uma vantagem, né? Um corredor muito apertado, eles têm uma vantagem, sem dúvida nenhuma. Mas a diferença, para mim, é mínima, sabe? O espaço ali que eles passam, eu geralmente passo. E quando não dá para passar mesmo, você dá uma contornadinha, use a inteligência, traça um caminho melhor e vai embora. Olha aí que facilidade. Harley Davis vai embora. Aqui é a Fênix Negra, a minha Road King, que fez comigo a Estrada Real. A primeira, essa aqui, ó, é a lendária Road King, a única no Brasil e no mundo a cruzar a Estrada Real, que é só terra. Mais de 1.000 quilômetros de estrada de terra. Olha lá o corredor. Vamos embora. Ali ficou apertado? Não tem problema. Você corta aqui, vai no equilíbrio e bora. Passa, dá uma quebrada por um lado, dá uma quebrada por outro e pronto. Chegou no final. E é isso aí, moto amigo. Esse foi o teste de hoje. E a conclusão é que sim, fazemos corredor em Harley Davidson, mesmo Astúrias. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreve, ativa o sininho para ser notificado de outros vídeos maneiros como esse. E bora rodar enquanto a gente ainda pode rodar.